Il y a un bébé en dessous.
Thank you.
Cigarro. Cigarro. Les cigales, oh. Les cigales du chat. Thank you.
Ah ouais, mais...
Thank you.
On dirait qu'il a quatre yeux, lui, là. Regarde,
pas.
Tá eu aqui, a Lúdia. Direitinho. Oi, oi, gente. Tá eu e minha esposa Lúdia. Hoje acabamos de sair do aquário. Terminar a nossa grande visita aqui de La Rochelle. O aquário é esplêndido. Eu não sei se vou fazer um vídeo só, talvez faça em dois ou três vídeos, porque foi muita coisa que a gente filmou. E vai lá. O que tu achou do aquário? Muito bom. Muito, muito bonito, bem grande, valeu a pena a visita. Valeu super a pena, não foi tão caro, né? É um preço acessível a todo mundo. Nós três foi 47 dá 50 euros na média para três pessoas. E é isso. Aqui a gente tem acesso a muita coisa, então a gente tem mais o que aproveitar. E claro que levando vocês junto, né? Espero que tenham gostado de todos os vídeos, de todas as filmagens, de todas as imagens que a gente fez. E até a próxima.